lá nem... Ela não ia mais neném, que ia Aí, fazer. foi que ela disse, vamos fazer, mãe, nós vamos dançar na fogueira. Eu não disse não que ia dançar. Aí daqui a pouco ela não ia. Aí Dona Salomé não fez nada, nem dançou nem nada. Aí disse que ia fazer aquele bicho, ia fazer aquele coisa velha, como é o nome? Um zumbi, aí não fez nada. Disse que ia dançar igual um robô. Aí ela disse que ia dançar igual robô. Até hoje nós nunca vimos um robô escadeirado. Nunca viu o robô? Nem escadeirado, nem nada. Olha a cobra! Olha as aranhas. Eita diabo, botou fora. Mas não passaria não, menino. Aí ela disse, nem dançou o robô, nem a música de Luiz Gonzaga. Eu não sei dançar não. E como é que é fazer um carnaval, mulher dessa perdida? Quem Mas- sabe dançar caganinho? Eu não. Oi, quem ainda quer dançar carnaval? Juninho quer sabe vestir? dançar também. Juninho dança aqueles o arrasta-pé assim, ó. Chega a poeira cobra. Caganinho mesmo, chega por favor. Agora ela E ia. aqui Dona Filomena começa assim. Minha boca assim, ó. Aí eu pensei que era foguete. Quando eu abri a porta era Filomena, só lá assim. Agora essa aqui mesmo é toda dura, não sabe dançar nada. Vamos dançar, minha, pra amolecer o corpo. Você sabe que eu Dona não sei. Salomé, eu não sei, eu nunca nasci sabendo, a gente vai saber Olha, depois. olha, quem sabe aqui, os meninos bonitão, eu apresento pra tu. Caganinho, sabe dançar. Salomé faz o que da vida? Eu não sei dançar não. Mas quem não sabe começa a E o Juninho sabe dançar. Aí você escolhe um parceirinho bom pra você dançar, mulher. Leva E até o robô, poeira. cadê esse robô que pulou da cama? Foi? Não tem robô não. Se deixou lá, o robô. Vocês estão ouvindo? Nada não. Eu não tô vendo é nada. Mas menino, deixa mais não. Correndo, olha. E Fiquei essa só por isso que esse menino velho, sem juízo faz nada. É, soltar uma bufa e ser a boa. Aí pisteia tudo. Aí você chega lá, diabo, não dá nada. Diabo velho, quebrou minha torneira. Esse diabo velho só faz pra quebrar minha Já torneira. quebrou minha torneira. Diabo velho E quebrou minha agora tá torneira. tacando areia. Aí é areia. Você sabe que não dá pra lavar agora de noite? Tá doido? É ruim, a cabeça é cheia de areia. Olha o que é bom, quando você vai se embalando, sai a areia tudo, e no outro dia tu acaba penteada de areia. Vamos dançar, Ariane. Olha. Ai, cara. Eita, diabo, o menino chega babu. Aí eu quero dançar pra você. Ai, caganinha. Dança, mas Filomena. Vai, caganinho! Eita, que coisa bonita. Olha, mas Esse é o tangaia, é o pichona. E a gente dança? Vira o caganinho! E que arrasta-pé é esse? Tem umas estrofegas roçando na terra. Mas, menino, quando chegar o inverno, não precisa pagar trator, não. Aí é 2 tratores emprestados. Mas, E menino... você, peraí, e você doido pra dançar e não quer toda vez, Fernando? Ô, caganinho, eu vou levar você, mas Dona Filomena, pra roçar minha terra. Vocês roçam assim, e vai dar bom. E libertino faz o que da vida? Eu fico só observando. Essa vai Tá ganhar o esquentando o nome. rabo, é? Aí você vai deitar, não sai nem o fim. Vai. Oxa, aí já gorou. Dessa planada mais. É igual o Josefino, né? Mas foi pra academia, fique fino. ninguém quer dançar. Vamos, nós Uma estamos... dança redonda Nós dessa. não sei dançar, não. Ela Nós só sabe, olha. observando. Você vai fazer o carnaval. Eu não sei dançar, não. Ei, ela vai derrubar ela. Vai fazer o carnaval. Você quer de cor.
barreta aqui, Deus. E a Vai, marca Cajãozinho. bravo. Adoça aí que nós três, nós já três. Assim, já tá preparada para entrar. Tá quieto, tá? É doça, né? Não Não falta tá não, não. isso aí. E com você pegou também. Já pausa aí, gato.